Som, oi, som. Salve a honra do povo machadense, grande mártir e santo varão. Salve o nobre patrono de Machados, valoroso São Sebastião. Salve o nobre patrono de Machados, valoroso São Sebastião. Viva, viva, neste dia de alegria, de fé e amor. Honra e glória à Trindade, que São Sebastião tanto amou. Ó soldado valoroso, grande santo, desde Roma o teu nome é conhecido. Pelos feitos valorosos que fizestes, defendendo o nome de Cristo. Pelos feitos valorosos que fizestes, defendendo o nome de Cristo. Viva, viva, neste dia de alegria, de fé e amor. Honra e glória à Trindade, que São Sebastião tanto amou. Viva, viva, neste dia de alegria, de fé e amor. Honra e glória à Trindade, que São Sebastião tanto amou. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. É com muita alegria que nós chegamos à sexta noite do novenário do nosso padroeiro. E aqui chegamos com o coração aquecido pela fé e vamos juntos rezar com muita fé e amor, pedindo as bênçãos de Deus pela intercessão de São Sebastião. Queremos acolher a cada um que veio nessa noite rezar conosco como a Igreja de Deus e queremos acolher também a você que nos acompanha de sua casa e reza conosco. Que Deus possa derramar copiosamente suas bênçãos sobre cada um de nós. E para bem rezar, vamos pedir o auxílio do Espírito Santo de Deus cantando. A nós
nós descende, divina luz. A nós descende, divina luz. Em nossas almas acender o dos corações. Toda a igreja canta. A nós descende, divina luz. A nós descende, divina luz. Em nossas almas acende grande defensor, em nós habitas e nos confortais, e nos confortais. Na fadiga pouso, no ardor brandura e na dor. A igreja de Deus, cantemos mais uma vez. Vinde Espírito Santo sobre a tua igreja. Vinde sobre nós, Espírito de Deus. A nós descende, divina luz. Em nossas almas acende o amor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso mártir São Sebastião, a vós está confiada a nossa comunidade de Machados. Sois advogado desta porção da Igreja de Cristo, que diante de Deus, o vosso povo aqui reunido, vos traz em homenagem, ao mesmo tempo que se propõe seguir os exemplos de vossas virtudes. São Sebastião, rogai por nós. A nossa prece de fé ardente sobe contigo ao trono de Deus. Ó glorioso mártir São Sebastião, nosso padroeiro, aumentai no nosso meio sempre mais o número daqueles que vivem plenamente a vida cristã. Diminui o número dos que vivem em pecado mortal, para que a vida da graça circule em todas as almas dos nossos irmãos, numa participação do que será nossa unidade um dia no seio da Santíssima Trindade.
São Sebastião, rogai por nós, a nossa prece de fé ardente sobe contigo ao trono de Deus. Ó glorioso mártir São Sebastião, pela vossa santa fé, fazei que sejamos premiados pelo Pai Celestial com a heróica virtude que fez levar sem medo a palavra de Deus aos ignorantes, testemunhar com boas obras a caridade perfeita aos miseráveis, e não temer a morte por causa de Cristo, do Evangelho e do Reino de Deus. São Sebastião, rogai por nós, a nossa prece de fé ardente sobe contigo ao trono de Deus. E elevando os nossos olhos para a imagem piedosa do nosso padroeiro, vamos nessa sexta noite do nosso novenário lembrar de todos os nossos irmãos e irmãs do mundo inteiro que passam por alguma necessidade. Hoje somos convidados a rezar, a interceder por todos os pais de família que hoje estão sofrendo pelo desemprego, principalmente nos tempos em que estamos vivendo, sabendo que a pandemia trouxe tanta dificuldade para que o pai de família conseguisse o pão de cada dia. E hoje, como igreja, como cristãos sensíveis à necessidade deste mundo, vamos rezar, vamos pedir ao nosso padroeiro, ele que nos livra também da fome, que ele olhe de uma forma muito especial sua prece. Talvez também você que esteja aqui esteja enquadrado nesse grupo. Também vamos pedir um coração sensível para que nós estejamos atentos aos nossos irmãos e irmãs que sofrem e que nós também possamos abrir o nosso coração e estender a nossa mão para sempre ajudar os mais necessitados. Rezemos juntos, intercedendo pelos que sofrem. Venerado São Sebastião, a quem reconhecemos singular bondade para com todos os que estão no árduo trabalho da lavoura e no meio de animais, nós os pedimos, confiantes por todos os pecuaristas e roceiros, por seus rebanhos e plantios, obtendo de Deus as chuvas para as regiões mais secas que estão sofrendo, afastai de todos os rebanhos as doenças e a morte, e fazei com que não falte jamais o pão de cada dia e a saúde aos que trabalham, ganhando alimento no suor de próprio rosto. Olhai, querido padroeiro, para todo pai de família que nesse tempo de pandemia se encontra desempregado, que ele possa ver a luz do bom Deus e possa conseguir um bom emprego digno que sustente a sua família. Tudo isso pedimos por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. E com muita fé, meus irmãos e minhas irmãs, cantemos na unção do Espírito a ladainha do nosso padroeiro.
Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvei-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Deus Pai do céu, tende piedade de nós. Deus Filho Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Santa Virgem das Virgens, rogai por nós. Rainha dos mártires, rogai por nós. Rogai, rogai por nós. Soldado de Milão, rogai por nós. Fé inabalável, Marte da Igreja, rogai por nós, rogai, rogai por nós. Defensor contra as pestes, rogai por nós. Amigo de Deus, pregador do Evangelho, rogai por nós, rogai, rogai por nós. Fiel discípulo de Cristo, rogai por nós. Homem destemido, organizador da Igreja, rogai por nós, rogai, rogai por nós. Rocha da fortaleza, rogai por nós. Modelo de obediência aos mandamentos, rogai por nós. Amante da lei divina, rogai por nós, rogai, rogai por nós. Desprezador das glórias humanas, rogai por nós. Modelo da fé cristã, rogai por nós. Espelho das virtudes, rogai por nós, rogai, rogai por nós. Farol do Altíssimo, rogai por nós. Homem de santa oração, Marte da fé cristã, rogai por nós, rogai, rogai por nós. Baluarte da Igreja, rogai por nós. Homem
vem de um amoroso coração. Rogai por nós. Batalhador da verdade, rogai por nós. Rogai, rogai por nós. Defensor da fé, auxiliador dos sofredores, rogai por nós. Glorioso santo, rogai por nós. Rogai, rogai por nós. Luz da Via Ápia, rogai por nós. Modelo de fidelidade e coragem, rogai por nós. Defensor contra as guerras, rogai por nós. Rogai, rogai por nós. Protetor de nossos rebanhos, modelo dos perseguidos, rogai por nós. Destemido missionário, rogai por nós. Rogai, rogai por nós. Zeloso cumpridor dos deveres, rogai por nós. Animador do povo de Deus, rogai por nós. Testemunha admirável, rogai por nós. Rogai, rogai por nós. Soldado do Império Romano, rogai por nós. Defensor do nome de Cristo, rogai por nós. Anunciador da paz, rogai por nós. Rogai, rogai por nós. Protetor e força para a juventude, rogai por nós. Alegria do povo cristão, rogai por nós. Saúde nas doenças e epidemias, rogai por nós. Rogai, rogai por nós. Guardião da Santa Igreja, alegria da corte celeste, rogai por nós. Glória da Santa Igreja, rogai por nós. Rogai, rogai por nós. Amigo dos agricultores, rogai por nós. Protetor das nossas famílias, rogai por nós. Protetor do povo machadense, rogai por nós. Rogai, rogai por nós. Sentinela da nossa paróquia, honra do povo machadense, rogai por nós. Nosso amável padroeiro, rogai por nós. Rogai, rogai por nós. São Sebastião, rogai por nós. A nossa
prece de fé ardente, sobe contigo ao trono de Deus. Mais uma vez com força, São Sebastião, rogai por nós. A nossa prece de fé ardente sobe contigo ao trono de Deus. Rogai por nós, São Sebastião, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Viva o mártir de Cristo! Viva! Viva nosso padroeiro! Viva! Viva a Santíssima Virgem! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Cantemos louvando nosso padroeiro São Sebastião. Campeão glorioso de Cristo, toda a igreja canta bonito, que na luta soubeste vencer, saudando São Sebastião. Teu exemplo louvado e bem-quisto nos ensina por Deus a sofrer. Sob a tua fecunda bandeira, os que têm fé robusta e amor lutarão sem temor, sem canseira, dando a Deus honra, glória e louvor. Soldado de Cristo, com o teu valor nunca igual foi visto, nem tão grande amor. Deus escuta atento sempre a tua voz, da peste o tormento afastai de nós. Nas florestas longínquas de Roma, entre hosanas e flores nasceu Sebastião, o infante glorioso, santo mártir enviado dos céus. Desprezando as grandezas da terra e afrontando os perigos do mar, preparou um futuro no céu e por glória tem hoje um altar. Soldado de Cristo, igual foi visto, nem tão grande amor. Deus escuta atento sempre a tua voz, da peste o tormento afastai de nós. Viva São Sebastião! Viva! Viva nossa paróquia! Viva! Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Boa noite a todos os irmãos e irmãs aqui presentes, os membros da Sociedade São Vicente de Paulo, também os membros da OVS. Boa noite,
muito carinhoso para os nossos irmãos internautas que nos assistem neste momento através da Pascom Machados. Nesta celebração hoje, vamos lembrar dos irmãos falecidos aqui lembrados: Helena Gonçalves, Júlia Maria, Maria Luísa, Eunice, João Vicente de Lira, Rosa Gomes de Lira, Evaldo Lira Paixão, Damião Francisco, Antônia Lira, José Luiz e Silva, Maria José da Silva, Maria do Carmo Barbosa, Dona Brosina Rodrigues, Josefina Marques, Aloísia Teixeira, José Rufino, Severino Rufino, Ivo Rufino, Margarida Hilário, Júlio Gomes da Silva, Fabiana Honório da Cunha, Jeová Mendes da Silva, Josefa Mendes da Silva, José Honório da Cunha, João Severino da Silva, Joana Maria da Conceição, Mariano Francisco Gomes, Severino João Paixão, Antônia Pereira Torres, 8 dias de seu falecimento, Severina Matilde da Silva, Sebastião Joaquim da Silva, Maria Euflausina da Silva Ribeiro, João Manuel Ribeiro, Antônia Henrique de Andrade, Adalgisa Moraes, Amélia dos Santos, José Antônio Barbosa Irmão, José Marcelo Xavier, Duval Ribeira da Silva. Todos os membros da Sociedade São Vicente de Paulo já falecidos e os membros também, os irmãos da OVS. Noiteiros de hoje: Ana Amélia Ferre da Silva, Antônia Minervina Barbosa, Antônio José da Silva, Antônio de Paizinha, Antônio Silva Ferreira, Beatriz José da Silva, Daniel Francisco da Silva, Emanuela Lucena de Andrade, Francisco Manuel de Aquino, Igo Gomes Ferreira, Ivonete José da Silva, Isabel de Oliveira Aguiar, João José da Silva, Jobenita Maria da Silva, José Gabriel da Silva, José Mariano da Costa, José Miguel da Silva Ferreira, Josefa Luzia da Silva, Maria Aparecida do Nascimento, Queiroz Cida, Maria Betânia da Silva Nascimento, Maria Betânia da Silva, Maria Clara Plácido da Silva, Maria Gomes da Cruz, Maria José da Silva, Maria Laureneide Silva, Maria Odenilda da Silva, Maria Oziene da Silva, Maria Roseane Barbosa de França, Maria Roselita da Conceição, Marinalva Francisco da Silva, Marineide da Silva Lima, Neide, Marlene Antônia da Silva Ferreira, Marlúcia Alves de Freitas, Nauzira Siríaco do Nascimento, Robson Cristóvão Vital da Silva, Rosimar Gabriel de Queiroz, Severina Alves de Souza, Severina Josefa da Silva, Severina Maria Silva, Vanderlei Martins da Silva, Vanderleia Gomes Ferreira, Vanice dos Santos Figueiredo, Vanusa Gomes Ferreira e Wellington da Cruz Ferreira. Hoje a igreja celebra na memória de São Timóteo e São Tito, companheiros de São Paulo apóstolo. Tomemos consciência nesta celebração de que também nós somos missionários e missionárias do Santo Evangelho. Celebremos com devoção e alegria. Recebamos o cortejo litúrgico com alegria. Cantemos. Eis-me aqui, Senhor.
teu amor, pra fazer tua vontade, pra viver no teu amor. Eis-me aqui, Senhor. O Senhor é o pastor que me conduz por caminhos nunca vistos, me envio. Sou chamado a ser fermento, sal e luz, e por isso respondi: aqui estou. Eis-me aqui, Senhor. Eis-me aqui, Senhor. Pra fazer tua vontade, pra viver no teu amor. Pra fazer tua vontade, pra viver no teu amor. Eis-me aqui, tua vontade, pra viver o teu amor. Eis-me aqui, Senhor. Ponho a minha confiança no Senhor. Da esperança sou chamado a ser sinal. Seu ouvido se inclinou ao meu clamor, e por isso respondi: aqui seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Boa noite, irmãos e irmãs. Então, com alegria, estamos aqui mais esta noite, com as bênçãos do nosso Deus e a intercessão do nosso querido padroeiro São Sebastião. Nossas boas-vindas a todos, os daqui e os de fora, que estão visitando a cidade, participando desta missa,
os animadores desta noite, os noiteiros, os ministérios, né, a equipe toda de liturgia. Então, hoje temos como animadores os vicentinos e a obra das vocações sacerdotais, a OVS. Então, nossa acolhida, nossas palmas para os vicentinos e a OVS. E acolhemos com muita alegria o querido Padre Ícaro, que veio hoje celebrar conosco da paróquia de São Sebastião de Limoeiro, uma paróquia vizinha, né? Tem o mesmo padroeiro. Bem-vindo, Padre Ícaro. Fique bem à vontade aqui nesta matriz de São Sebastião. Irmãos e irmãs, boa noite a todos. Muito obrigado, Padre Luiz Jorge, pelo convite, não é? Pela amizade também, pela alegria de estar aqui com o Senhor em sua paróquia, celebrando nesta noite. Queremos acolher a cada uma de vocês que vem celebrar conosco esta Eucaristia e também, ainda mais, reforçar o nosso agradecimento à OVS, como também aos vicentinos que fazem tanto bem à Igreja de Deus, à Igreja de Cristo. Queremos acolher os nossos seminaristas, Miron, Edivan, não é isso? E o Frei Vanildo, que também sejam bem-vindos à nossa celebração. E com bastante fé, bastante amor, não é? E pedindo a Deus, por intercessão de São Sebastião, que nos livre da fome, da peste e da guerra, principalmente dessa pandemia que nós estamos vivendo. Pedir a intercessão de São Sebastião para que nos livre de tudo isso, para que logo, logo nós possamos voltar à normalidade no nosso dia a dia. Vamos pedir a Deus tudo isso, também pedir a Deus pelas intenções que cada um de nós trazemos em nossos corações. E com fé iniciemos. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, estamos aqui. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, estamos aqui. Graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Bendito é Deus que nos reúne no amor de Cristo. Estamos nesta noite reunidos no amor de Cristo. Deus nos reuniu no seu amor. Por isso, nesse momento, já no início desta celebração, experimentemos da misericórdia de Deus, pedindo a Ele o perdão dos nossos pecados para participarmos dignamente desta santa celebração. Cantemos o nosso ato penitencial. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, yeah.
quem viesse chamar os pecadores humilhados. Cristo Todo-Poderoso e rico em misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. E na alegria de estarmos celebrando o nosso padroeiro São Sebastião, cantemos o nosso hino de louvor, o hino do Glória. Glória, glória, glória.
Dai-nos, ó Deus, o espírito de fortaleza, para que, sustentados pelo exemplo de São Sebastião, vosso glorioso mártir, possamos aprender com ele a obedecer mais à voz do que aos homens. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Início da segunda carta de São Paulo a Timóteo. Paulo, apóstolo de Jesus Cristo, pelo desígnio de Deus, referente à promessa de vida que temos em Cristo Jesus, a Timóteo, meu querido filho. Graça, misericórdia e paz da parte de Deus Pai e de Cristo Jesus, nosso Senhor. Dou graças a Deus, a quem sirvo com a consciência pura, como aprendi dos meus antepassados, quando me lembro de ti, dia e noite, nas minhas orações. Lembrando-me das tuas lágrimas, sinto grande desejo de rever-te, e assim ficar cheio de alegria. Recordo-me da fé sincera que tens, aquela mesma fé que antes tiveram tua avó Loide e tua mãe Eunice. Sem dúvida, assim é também a tua. Por este motivo, exorto-te a reavivar a chama do dom de Deus que recebeste pela imposição das minhas mãos. Pois Deus não nos deu um espírito de timidez, mas de fortaleza, de amor e sobriedade. Não te envergonhes do testemunho de nosso Senhor, nem de mim, seu prisioneiro, mas sofre comigo pelo Evangelho, fortificado pelo poder de Deus. Palavra da salvação. Anunciai entre as nações os grandes feitos do Senhor. Anunciai entre as nações os grandes feitos do Senhor. Cantai ao Senhor Deus um canto novo. Cantai ao Senhor Deus, ó terra inteira. Cantai e bendizei seu santo nome. Cantai e bendizei seu santo nome. Anunciai entre as nações os grandes feitos do Senhor. Dia após dia anunciai sua salvação, manifestai a sua glória entre as nações e entre os povos do universo seus prodígios, e entre os povos do universo seus prodígios. Anunciai entre as nações os grandes feitos do Senhor. Anunciai entre as nações os grandes feitos do Senhor. Ó
família das nações, dai ao Senhor. Nações, dai ao Senhor poder e glória. Dá-lhe a glória que é devida ao seu nome. Dá-lhe a glória que é devida ao seu nome. Anunciai entre as nações os grandes feitos do Senhor. Anunciai entre as nações os grandes feitos do Senhor. Publicai entre as nações, reina o Senhor. Ele firmou o universo inabalável, e os povos ele julga com justiça, e os povos ele julga com justiça. Anunciai entre as nações os grandes feitos do Senhor. Anunciai entre as nações os grandes feitos do Senhor. Como são belos pés do mensageiro que anuncia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, o Senhor escolheu outros 72 discípulos e os enviou dois a dois na sua frente, a toda cidade e lugar aonde ele próprio devia ir. E dizia-lhes: a messe é grande, mas os trabalhadores são poucos. Por isso, pedi ao dono da messe que mande trabalhadores para a colheita. Eis que vos envio como cordeiros para o meio de lobos. Não leveis bolsa, nem sacola, nem sandálias, e não cumprimenteis ninguém pelo caminho. Em qualquer casa em que entrardes, dizei primeiro: a paz esteja nesta casa. Se ali morar um amigo da paz, a vossa paz repousará sobre ele. Se não, ela voltará para vós. Permanecei naquela mesma casa, comei e bebei do que tiverem, porque o trabalhador merece o seu salário. Não passeis de casa em casa. Quando entrardes numa cidade e fordes bem recebidos, comei do que vos servirem, curai os doentes que nela houver, e dizei ao povo: o reino de Deus está próximo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Reverendíssimo Padre Luiz Jorge, freis, seminaristas,
aqui presentes, equipe de liturgia, Pascon também, não é, que está tirando foto, está registrando esse momento, que também está transmitindo pelas redes sociais de nossa paróquia esta nossa celebração. Querido povo de Deus, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. É uma alegria para nós estarmos aqui anunciando as maravilhas de Deus. Estamos aqui para anunciar as maravilhas de Deus, como cantávamos no Salmo. Mas, mais do que anunciar, nós devemos vivê-la. O Evangelho de hoje acaba dizendo que o reino de Deus, ele está próximo. E eu pergunto a vocês, ele está próximo ou já chegou? Ave Maria, estou em dúvida ainda, é? Misericórdia, Senhor. O reino de Deus, ele está próximo de nós ou ele já chegou? Ele já está no nosso meio? Já chegou, o reino de Deus já está aqui e nós podemos vivê-lo. Onde quer que nós estivermos, nós podemos viver o reino de Deus. Não só aqui dentro da igreja, não só aqui dentro. Por isso nós temos essa oportunidade em mais um ano, graças a Deus. Se Deus quiser, próximo ano, vocês estarão aqui de novo. Por isso nós temos essa oportunidade de estarmos nos preparando com a palavra de Deus e nos alimentando por meio da Eucaristia, não apenas para anunciar esse reino, não apenas para anunciar essas maravilhas, mas para colocarmos em prática. Isso depende de nós. Por isso que o Evangelho de hoje vai nos mostrar os discípulos de Jesus colocando, anunciando e colocando em prática aquilo que eles tinham aprendido do próprio Mestre, do próprio Cristo. E é isso que nós fazemos toda noite. Nós vemos não apenas para ficar sentados, mas para ouvir, anunciar e viver. Porque se não for assim, não está servindo de nada aquilo que nós estamos fazendo. Se não for assim, não vai servir de nada. Se eu não vivo, nem anuncio aquilo que vivo, não serve de nada. Nós devemos aprender para colocarmos em prática aquilo que aprendemos. Por quê? Nós somos o quê? Desde o nosso batismo, somos discípulos ou não somos? Somos discípulos ou não? Sim, o discípulo é seguidor de quem? De um mestre. Todo discípulo tem um mestre. Quem é o nosso mestre? Exatamente, graças a Deus que é Jesus. Agora eu senti uma firmeza. Graças a Deus que o nosso mestre é Jesus. O nosso mestre é Cristo. E nós aprendemos exatamente com Ele. Por isso que nós aprendemos para viver, anunciar e pôr em prática. Nós aprendemos com Ele. E hoje o Evangelho nos mostra muito bem isso. Os discípulos. Lucas era um evangelista cheio de significado. O Evangelho de Lucas, ele é cheio de detalhe que nós devemos, veja, escutar como escutamos, e na pregação nós devemos aprender para anunciar. Naquele tempo é uma linguagem litúrgica, a gente não vai encontrar na Sagrada Escritura. Mas o Evangelho, encontra poucas vezes, mas toda vez na liturgia nós escutamos, naquele tempo. E por que naquele tempo? Porque naquele tempo aconteceu daquela forma. Mas só que a gente não deve deixar aquela palavra naquele tempo. Nós devemos pegar aquela palavra que foi vivida naquele tempo e trazermos para o hoje, para vivermos essa palavra neste tempo que é o nosso tempo. Naquele tempo, o texto de hoje vai dizer, Jesus chamou outros 72 discípulos. Aqui já está o primeiro significado. No livro do Gênesis fala de 70, 72 nações. E quando Jesus, ele envia outros 72 discípulos, ele está enviando a todos os povos, a todas as nações, pessoas para que possam levar a palavra dele, para que possa anunciar o reino de Deus, para que possa anunciar o reino de Deus, o reino dos céus, o reino de Cristo. Ninguém é excluído. Ninguém é excluído do reino de Cristo. Não pense que você é excluído por um pecado que você cometeu, por um pecado que você praticou. Não, você não é excluído do reino de Deus. O reino de Deus é para todos os povos,
para todas as nações. E esses 72 que ele envia hoje, ele está enviando para todos os lugares, para todos os povos, para todas as nações. Por isso que nós devemos nos tornar anunciadores do reino de Deus em qualquer lugar que nós estivermos. Em qualquer lugar que nós estivermos, nós devemos nos tornarmos anunciadores do reino de Deus. Só que a gente, às vezes, somos tão fracos, somos tão tímidos. A primeira leitura diz que Deus não nos deu um espírito de timidez. Mas às vezes nós somos tão tímidos, tão medrosos, que até os sinais do reino de Deus que nós carregamos, muitas vezes escondemos. Às vezes carregamos uma cruz, um escapulado do nosso pescoço, mas para não machucar alguém que eu sei que não é da minha religião, eu escondo. Eu não mostro. Eu não quero me mostrar. Eu tenho medo, não, porque eu vou machucar. Vai machucar? Uma cruz? Um escapulário? Um sinal meu? Uma camisa com a imagem de São Sebastião? Uma camisa da OVS? Uma camisa de Nossa Senhora? Às vezes nós não vestimos por causa de fulano. Ou seja, nós não pensamos no maior. Nós não pensamos no reino de Deus. Nós não pensamos em Cristo. Nós não damos testemunho daquilo que nós ouvimos e aprendemos. Por isso que nós, onde quer que estivermos, nós devemos demonstrar que nós somos. Nós somos da igreja de Cristo. Nós somos da igreja de Deus. E a gente tem medo. Às vezes a gente tem medo de fazer isso. Às vezes a gente tem medo até de sair anunciando a Cristo. Veja que Jesus hoje, ele envia. E envia como os 72? Dois. Como foi que Jesus enviou os 72? Dois. Não foi duas pessoas? Por quê? A primeira coisa é que Deus não nos criou para estarmos só. A primeira coisa é essa. Jesus enviou os 72. Lá no livro do Gênesis também, ele vai dizer que não é bom que o homem esteja só. Então ele envia dois a dois. Jesus diz o quê? Onde dois ou mais, Virgem Maria, estiverem em meu nome, eu, veja, onde dois ou mais estiverem reunidos, anunciando o reino de Deus, o reino já está acontecendo. O reino já está sendo posto em prática. Jesus já está ali no meio deles. Dois, sinal de comunidade. Sinal da comunidade. Jesus envia, lembremos, Jesus envia os 72, envia de dois a dois, e envia para quê? Para formar comunidade. Ele envia para que seja formada a comunidade. Por isso que nós devemos ser enviados. Veja, que eu não me auto-envio. Às vezes é muito fácil por aí eu pegar a minha Bíblia, colocar a minha Bíblia embaixo do braço e sair por aí anunciando o reino de Deus sozinho, que na verdade não é nem o reino de Deus. Eu saio anunciando aquilo que eu quero. Eu saio anunciando as minhas convicções. Eu saio anunciando aquilo que eu penso. Por quê? Quando nós cristãos católicos saímos em missão, cristãos católicos, quando nós saímos em missão para anunciar o reino de Deus, nós não fazemos distinção de pessoas, nem fazemos distinção de casa. Às vezes até acontece. Quando a gente está numa comunidade, principalmente quando a gente é seminarista, quando está caminhando com o povo da comunidade, a criança vai correndo na frente, sai na carreira, batendo porta de casa em casa. Só que vai alguém da comunidade quando diz: ah, não entre naquela casa não, que aquela casa ali não é católico não. Não entre ali não, que ali não é católico não. Sai daí, menino, volta para casa, não chama aí não. Para não chamar ali que não é católico. Não, nós vamos anunciar Cristo em missão. Nós saímos em missão para anunciar Cristo. Não é para anunciar a igreja. Não é para anunciar aquilo que eu penso. Não é para anunciar aquilo que eu quero. Eu saio para anunciar o Evangelho de Cristo. Por isso que quando eu anuncio o Evangelho de Cristo, eu não anuncio falando que você está perdido. Que não sou eu quem salva é Cristo. Eu anuncio o Evangelho de Cristo, eu anuncio a palavra, não agora querendo tirar você da sua religião.
Porque a palavra de Deus, quando ela faz morada dentro de nós, nós reconhecemos aquilo que é certo ou não. Jesus, o Evangelho de João vai dizer, ele veio para o que era seus, mas os seus não o acolheram. Ele veio como luz, mas os homens preferiram as trevas ao invés da luz. Nós saímos anunciando a luz. Nós saímos anunciando Cristo que é a luz. Não é a minha convicção. Nós saímos anunciando para que seja criada a comunidade. E essa comunidade, ela deve começar dentro das nossas casas. E aí é que está difícil. Porque a gente também pensa que fazer missão é sair anunciando a Cristo de casa em casa. E a gente esquece de anunciar dentro de casa. E como é difícil anunciar dentro de casa a palavra de Cristo. Como é difícil anunciar Cristo dentro de nossas casas. Eu fazendo visita, quando eu estava padre lá em Vertentes. Eu tenho muito tempo de padre, viu? 7 meses. Mas eu, quando eu estava fazendo missão lá em Vertentes, a gente fazia visita aos enfermos, aos senhores de idade, eu até ficava impressionado. Por quê? Às vezes eu chegava numa casa e dizia, gente, o seu marido ainda é vivo? Porque eu só vejo a senhora na missa, eu não vejo o seu marido na missa. Ela disse, é padre, é vivo. Aí eu fazia a pergunta a ele, né, ao esposo dela,